Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos aqui no Fortnite e hoje, né? Hoje não, mas um tempinho aí pra trás chegou a ilha da Ice Space. Só que como eu sou atrasado, eu tô trazendo aqui agora, né? Chegou a ilha da Ice Space e essa bosta aqui, que é ela aí, né? E é duas estilos dela aqui, que é ela assim e a princesa do rap Ice Space, que eu acho uma bosta. É, eu não compraria e nem vou comprar. Mas então, o lugar que chegou foi, cadê? Foi aqui, ó. Ilha da Ice Space, que antigamente, bem antigamente, era a Ilha do Tubarão, que isso todo mundo já sabe. Mas é isso. Bora lá que eu já caí lá, mas eu morri em 2 segundos, que eu consegui pegar em outras partidas, eu consegui pegar só a desempuxadora dela que deixa o pé congelado. Mas hoje eu confio que eu vou conseguir pegar é tudo. Hoje eu confio. Beleza, então, gente, vamos lá. Eu tô aqui com o cavalão. Então, bora cair lá. É, tá bem longe. Pode ser que caia pouca pessoa lá, mas do mesmo jeito, esse jogo aqui é, né? Jogo aqui, quem joga sabe como é que é. Então, provavelmente vai estar caindo mais gente do que eu espero. Beleza, gente, ó, os Jordan foram lançados, né, todo mundo recebeu o Jordan na conta, mas não tá dando pra equipar eles, eu não sei por quê. Já deve ter uns 4 dias que lançaram o Jordan, até hoje não corrigiram. Que era um bug de textura, né. Pois é, até hoje não corrigiram essa bosta aí, esse bug de textura. E ainda não dá pra equipar o Jordan. Aí eu tô caindo aqui, ó. Aí tem uma boneca dela ali e fica tocando a música dela com o Travis Scott. Bom, isso eu acho que o Travis Scott pode voltar por causa disso. Porque se fosse pra ele nunca mais voltar por causa da polêmica do show dele lá, por que eles iam colocar o Travis Scott de novo aqui nessa bomba nuclear desse jogo aqui? Não sei também. Só sei que. Pera aí. Tem um macaco albino ali, velho. Ah, meu filho. Ah, meu filho, quieto. Ai, como eu disse, parece que vai cair pouca gente, mas cai 1 milhão. Então bora, gente. O ônibus tá aqui um pouquinho longe de novo. Acho que agora vai dar certo, hein? Vamos ver. Mano, tinha que ter um corno caindo aqui. Olha aqui. Tem um cara aqui do meu lado aqui, cadê? Olha lá. E o baitolo tá mais baixo que eu ainda. Ah, nem. Pelo amor de Deus. Mas pera aí que eu vou ter que resolver uns negócios com ele. Tem que resolver aqui, peraí. Nossa, tem mais dois baitolos caindo aqui. Pra minha alegria. Mas então, sobre o Travis Scott, gente, eu não sei se ele vai voltar mesmo, tá? Bom, eu gostaria que voltasse, né? Eu gostaria. Porque eu ia comprar. Mas eu não sei se vai voltar. Arrombado. Morre depressa aí também, o vagabundo. Ah, é só um amigo, né? Pois é, gente, mas eu não sei ainda, né? Porque eu não trabalho na Epic Games. O cara me marcou ainda, meu irmão. Precisa de material também. Porque senão eu morro também. Ah, ai. Nossa, vagabunda, meu Deus. Ah, só tá de AK-47, velho. Toma. Pelo amor de Deus, mano, sério. Toma. Cadê? Tá, beleza, já caí aqui, mas eu nem sei quantas pessoas tem nessa bosta aqui. Oh my god. É agora que eu vou amassar todo mundo. Eu acho que aqui deve ter umas 3 pessoas comigo, contando comigo. Ou seja, caiu 2 pessoas aqui comigo. Tá, tem um cara aqui. O maluco tá aqui em algum lugar. Nossa, matou o boot aqui, ó. Nossa, eu errei os 2 tiros. Boa, bot. Boa, bot. Morre também, arrombado. Cadê essa espice? Aqui, ó. A nave, ó. Tô jogando de mim porque eu arrombada. Não, foge não, foge não. Tá com medo, né? Eu vou te espancar aqui agora. Cadê você? Nossa, era um cara isso aqui, velho. O cara tava se passando de bot, meu Deus. Tá, gente, se eu não me engano, meus cálculos. Matei todo mundo que caiu aqui. Agora é matar a mulher. Só que eu não tô achando.
A mulher. Ah, aquela. Foi morto. Não me joga gelo. Não me joga. Morreu, gente. Matei a mulher. Aí sim. Pega a arma dela. Vai, toca aqui então. Toca na mão do cavalo aqui. Agora pega isso aqui. Pega isso aqui. Beleza, gente. Vou ter que abrir o cofre aqui, ó. Rápido demais. Porque a tempestade já tá vindo. Ah, não? E ela vai morrer, eu tenho certeza. Porque esses bots aí, ó, morrem em 2 segundos. Ó, valeu. Ela cura. Isso é bom, isso é bom. Deixa eu ver o que vem. Tá. Sniper. Bora, minha filha. Bora vazar. E bosta. E merda, como é que sai daqui? Aqui, aqui, vai por aqui mesmo. Beleza, eu já saí já. Agora seria bom ela sair, né? Ela ainda tá lá. Ah lá, ela morreu, velho. Ah não, que bosta. Agora eu vou ficar sem mesmo. Também vai cagar nessa banda. Beleza, gente. Cheguei aqui na safe aqui. Agora eu tô de boa. A mulher morreu. Acho que ela não conseguia andar, né? Agora eu precisava de um kit médico. Só pra curar isso aqui mesmo. E pronto. Aí, ó, veio. Ah, gente, tá tendo uma pequena briga aqui. E eu vou me intrometer nela, porque é isso que eu sei fazer. Cadê? Matei. É, tem um aqui do lado aqui que não é bot não, viu? Que é mais... Cara, que eu provavelmente vou morrer pra ele. Não quero saber também. Vai. Não quero saber que é pra isso que nós tá no jogo. Que é pra morrer. A desbaitola, mano. Nossa senhora, construiu aqui também. Pedreiro agora também. Quero ver se é pedreiro aí, ó. Vai, pedreiro. Cadê? Cadê esse baitola? Cadê? Cadê esse baitola? Não quero saber dele, não. Falou pra você. Falou pra você, falou pra você. Vai embora. Quero saber que você é. Nossa, eu consegui me acertar um tiro. Vai, tô. Bom, gente, essa desempuxadora, ela é boa, mas ela é ruim ao mesmo tempo. Porque se tiver... Olha o Eminem. Errei o tiro no Eminem. Olha lá, ó. Não tem que acertar o Eminem. Tem que acertar que... Nossa, que ela nem segura o dedo na arma. Ah, minigun, né? Toma. Aprendi. O Eminem. Pelo amor de Deus também, né, Eminem? Toma aí também. Nossa, ela tava no banheiro. Ela saiu empurrando o Eminem, coitado. Sai da frente, Emily, seu bosta. Tá ali, tá ali. Vai tomar. Mentira, mano. É burra também, tá no aberto. Ah, não vai assim, não. Pelo amor de Deus, aí fica difícil pra mim. O árvore, merda da árvore. Beleza, eu tô tendo que andar aqui, ó. Por quê? Porque que cara lá não vai ter como. Porque não... Ele só fica na metralhadora. E a metralhadora? Mata você em 2 segundos. O trem é doido mesmo. Tem um cara aqui no drop aqui, ó, vagabunda. Para com isso. Vai pra lá. Vai pra lá. Pode ficar com você então, minha filha, já que você quer. Mas ela quer me matar. Só porque eu sou um cavalo rosa. Meu Deus. Mano, você não vai conseguir? Você não vai conseguir? Você tá achando que você é o quem? Você tá achando que você é quem? Você tá achando que você é pro? Você não é, você é ruim. Ó, ó. Acertou. Como é que essas arrombadas acertam tudo? Ai, podia quebrar. Quebra. Quebrei. Ah, já tô de bosta nenhuma. Ó o Snoopy. É Snoopy Dog. Ah, mentira. Tô escondido. Vai saber de onde veio. Snoopy Dog safado. Vai correr. Boa. Ó. Snoopy Dog tá me dando tiro. Pra parar. Ô, Snoopy Dog, não. Não vem encher o saco não, meu filho. Sai daqui, sai fora. Você vai... Não, cê... Não, ele tá querendo. Não, ele tá querendo. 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 Ah, mas ele tá. Ah, mas ele tá, ó. Pelo amor de Deus, ô seu baitola. Hein? É que você é um bosta. A tempestade tá... Nossa senhora. Nossa senhora. Quebra logo o trem. Nossa, carniça. Não, vou nele também. Vou nele também, que eu tô bravo. Então, gente, esse foi o vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Porque quando eu tô com a desgraça do item, né? Dá tudo errado nessa porra, entendeu? Porque começa a aparecer... É, pedófilo. Começa a aparecer...
bandido, começa a aparecer traficante, tudo para me matar, entendeu? Só porque eu peguei lá, matei a mulher lá, ó, começa a aparecer esse tanto de coisa aí. Mas é isso aí, gente, eu não vou comprar a roupa dela. Se a Epic Games me desse, eu ia achar até que bom, né? Porque é para colecionar mesmo, para colecionar série ícones mesmo que eu quero esses trem. Mas então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Tchau.